Olá, pessoal! Tudo bom com vocês aí? Graças a Deus a chuva chegou, rapaz. Chegou chegando, viu? Já choveu uns 40 milímetros por aí. Graças a Deus, tem água até nas curvas de nível. Pessoal, hoje eu vim falar aqui com vocês sobre o seguinte. Meu planejamento pro ano que vem, de inverno, vai ser um pouco diferente. Se Deus quiser aí, tudo permitir, tá fazendo uma área aí para fazer silagem. Ainda tô decidindo se eu vou fazer de milho ou capiaçu. E eu peço para você aí já deixar um comentário se você tem experiência com isso. Deixa um comentário aí para me ajudar. Nessa área aqui, ó, pegando daqui, vindo até essa curva e voltando. Vai ser um investimento aí de 200 metros de cerca e 1,48 hectare. De área, descontando um cantinho e outro, posso dizer aí tranquilamente um pouquinho mais de meio alqueire. Como aqui o meu contrato ele já passou do meio, talvez eu vou optar por fazer esse primeiro ano aí com plantio de milho mesmo. Tem um amigo aí fazendo, me ajudando a fazer umas contas. Parece ser bem interessante, eu queria compartilhar com vocês aí desde o começo já. Por quê? Para tentar ter, pelo menos, na hora que chegar o inverno, ter aí dois silos de milho dessa área. Para passar com mais cabeça. A ideia aqui não é só tratar do gado que tá aqui. A ideia é tratar com mais cabeça. Ver se a gente consegue aumentar aqui de 48 que passou aí, 47, para pelo menos umas 18 a 20 a mais aí. E pessoal, agora eu tô passando pela área aqui, ó, do plantio. Vai ser essa curva e a de baixo e um pedaço da outra. Vou parar aqui e mostrar mais um pouquinho. Uma topografia mais plana que tem aqui na área. E eu acho que vai dar certo. Só tem que correr um pouco contra o tempo, porque se eu for para implantar a primeira planta de milho aí, para depois pensar no capiaçu ou algo assim, eu tô um pouco atrasado já. Tem que plantar aí no máximo comecinho de novembro, no máximo. Então eu tenho que entrar cercando para dar uma brotadinha no capim, dessecar e entrar gradeando para plantar. Mas é isso aí. Sonhador é assim mesmo, né, gente? Tem que fazer plano de todo lado e correr atrás. Eu vou ficando por aqui, agradecer a Deus pela essa chuva maravilhosa e abençoar nossos planos e os planos de todos aí do canal. Não deixe de se inscrever e deixar um like para ajudar o nosso vídeo a subir aí no canal. BRS ou milho? Qual silagem vamos fazer aqui? Vamos que vamos!